Bem-vindo a Estadual de São Paulo. Prática, a gente fica segunda fase do português e o campeonato estadual juntos. Nosso parabéns especialmente às atletas que estão se dedicando, se esforçando para evoluir cada vez mais na comunidade e as suas técnicas, técnicos que se esforçam para que isso aconteça. Nosso agradecimento aos pais, amigos, familiares que estão aqui apoiando as nossas crianças. Desejamos a nossa verdade um bom julgamento e a todos uma ótima conversão. Muito obrigado a todos.
Thank you.